depende da sua oração. Eles vão tocar de novo. Se você quiser ficar sentado aí, fica, eu não vou mexer com você. Quiser ficar no WhatsApp, também fica, eu não vou mexer com você. Mas se você falar assim, Senhor, eu quero ser um instrumento de bênção para alguém aqui agora. Senhor, eu vou orar para alguém, Senhor. Eu quero que alguém seja abençoado com a minha oração. E você vai orar com alguém. Eu estou pedindo, desce da galeria, depois ninguém vai pegar seu lugar. Desce, vem orar com alguém aqui embaixo. Sai daí do fundo, vem orar com alguém aqui na frente. Ah, mas está tudo no corredor. Entra no meio, vem, entra no meio. Procura alguém, vai lá, banda. Começa a falar com Deus. Às vezes o ministério do seu irmão depende da sua oração. Sabe aquela alma que não se converte? Depende de você. Pai, torna-os um, assim como nós somos um. E o mundo vai ver. O mundo vai ver, o mundo tem que olhar para eles e ver. O mundo tem que ver, o mundo tem que ver, o mundo tem que ver. Então ora com alguém. Sai do seu lugar, sai desse grupinho. Você vive com esse grupinho na sua cidade. Você vive com esse grupinho na igreja. Você veio com esse grupinho no ônibus. Você sentou com esse grupinho. Você almoçou com esse grupinho. Sai desse grupinho agora e abençoa alguém. Abençoa alguém. Missões começa onde você está. Missões é servir. Missões é servir. Missões é parceria. Missões é dedicação. Missões é compromisso. Pega na mão do seu irmão, abraça ele. Abraça ele. Orou com um, larga dele, ora com o outro. Ora com o outro, ora com o outro, ora com o outro. Ora com o outro, ora com o outro. Mas não para de orar. Coração, volta para o seu lugar. E ao chegar no seu lugar, continue orando. Transformado, cantando, orando. Coração que é inspirado por Jesus. Como fruto desse novo coração. Nossa comunhão. Somos
Olha só, o diabo, o que, que ele faz? Coloca intriga, fofoca, contenda dentro da igreja. É a irmã que não conversa com a irmã, é o irmão que não conversa com o irmão, né? Tem aqueles, vem cá Machado, vem me ajudar Machado um pouquinho assim, né? É. Paz, não, é assim, quando tá tudo bem é paz, né? E quando não é paz. Às vezes até assim, ó, paz. Faça para o seu irmão assim, você é precioso para mim. Você é precioso. Olha bem para ele e fala, você é. Fala, você é precioso para mim. Deixa o púlpito, ou tira? Tira. Os cobreiros da casa, tira para mim aqui. Tira para mim. Então, olha bem para o seu irmão, senta. Oh, alguém perdeu uma fortuna, 20 mil reais. Valeu a pena vocês terem vindo? Vocês me perdoam do atraso? Se não perdoar, você não vai para o céu. Pastor Emerson, é um prazer tê-lo aqui. Que Deus continue. O senhor é um exemplo para muita gente. O senhor nem sabe o tamanho da história, a história do senhor já chegou. Mas o senhor... Eu quero que vocês, né, de pé, quero que vocês recebam o pastor Emerson e o irmão Machado com uma salva de palmas, amém? Glória a Deus. Boa tarde, irmãos. Paz seja convosco, amém? Você pode sentar, querido. Você pode sentar. Olha para o teu irmão e diga para ele, com todo carinho, diga, meu irmão, Deus tem um recado para você agora. Você sabe o que é? Amém? Deixa eu dizer algo. Deus, ele tem algo super precioso para as nossas vidas. Se você crê que Deus tem algo para você melhor do que o banheiro pode te oferecer agora, ou as áreas de circulação, se você achar que Deus tem algo melhor para te oferecer agora do que o irmão que está ao teu lado, então esquece o banheiro, esquece as áreas de circulação, esquece do seu irmão ao lado por um instante e foca em Deus. Mas agora, se o banheiro tiver algo melhor que Deus para você, por favor, corra e vá para lá. Se tiver algo melhor do que Deus possa te oferecer nas áreas de circulação, vá lá. Se essa pessoa que está ao teu lado tem algo para falar para você mais importante do que Deus tem, então conversa com ele agora. Se a pessoa que está aí do outro lado da linha no WhatsApp ou no Messenger tem algo mais importante que Deus, por favor, fica conversando com ela. Mas se nesse momento ninguém tem mais algo mais importante que Deus para você, coloca o teu celular em offline agora e foca o teu pensamento a Deus. Foca, porque eu creio que nada acontece por acaso ou à toa. Tudo tem um propósito, para tudo, para tudo. Às vezes até as coisas mais improváveis, mas tem um ensinamento para cada um de nós. Saiba que você não está aqui porque você foi convidado ou porque você quis estar aqui. Você está aqui porque Deus queria que você estivesse aqui, é pela vontade de Deus. Nenhuma folha se move de uma árvore se Deus não permitir. Então saiba de uma coisa, tem algo de Deus hoje para as nossas vidas. Eu posso afirmar que talvez a partir de Limeira, uma nova história ou um novo capítulo na história da nossa igreja começa a ser escrito agora.
um novo. Ainda há pouco eu falava com algumas pessoas e dizia, gente, eu estou vendo aqui a história. Eu quero agradecer ao pastor Éder por ter nos convidado de coração, nos ter honrado com esse convite e nos dar a possibilidade de estar nesse altar, que é uma das igrejas que durante muito tempo no Pará a gente ouvia falar da fama dessa igreja, dos feitos e proeza que aqueles, quando eu falo igreja, eu não estou falando do templo, eu estou falando do povo da igreja de Limeira. Assim como a igreja de cada região eclesiástica que aqui está representada, que fizeram a história da igreja quadrangular, desde o mover em tenda, desde o crescimento do evangelismo, abertura de obra, fizeram. Mas é uma igreja que Deus ama tanto, e que não quer que tenha só um rótulo do que vá, talvez muitos já aceitaram, nós fizemos a história. Deus, Ele quer que essa igreja continue fazer história, continue escrever história, continue movendo pessoas em todos os rincões dessa pátria. Primeira vez que eu venho aqui nessa igreja de forma física, mas o meu espírito já veio várias vezes aqui, quando chegava alguma foto, alguma notícia, falavam, olha ali daquela região de São Paulo, Limeira e regiões circunvizinhas, Araras, quando falava daquilo, aquilo mexia conosco lá no Pará, lá onde a gente estava, a gente desejava conhecer, provar desse avivamento, provar desse crescimento, provar das maravilhas de Deus. Foi aqui que Deus construiu o maior templo da igreja quadrangular no Brasil durante muitos anos. Então é uma história fantástica, mas uma coisa eu afirmo hoje, um novo capítulo começa a se escrever, e esse novo capítulo será maior do que o anterior, porque agora Deus está levantando você para ajudar a escrever essa história. E eu posso afirmar que hoje existem três tipos de pessoas aqui no nosso meio. Três tipos. Aquelas pessoas que vão ver a história acontecer, vão testemunhar, vão presenciar, vão ver a história. Só que terão aqueles que não vão apenas ver, mas vão escrever a história, farão parte dessa história. Mas infelizmente, tem pessoas aqui que talvez estejam tão desapercebidas, que não estão nem se percebendo que uma nova história começa a ser escrita. Ainda há pouco eu ouvindo o testemunho do pastor Brocanelli, homem de Deus, exemplar em todos os aspectos, como homem, como esposo, como pai, como pastor, como administrador, como apacentador. Aí ele dá um relato sobre um fato que aconteceu na frente de uma das nossas igrejas. Duas pessoas desviadas num bar, beberam, brigaram, um foi, esfaqueou, e um desviado morto por outro desviado cai na porta de uma das nossas igrejas. Ai, Deus. Deixa eu perguntar para você, mas seja sincero. Quem conhece alguém que está desviado dos caminhos do Senhor? Talvez um parente teu, filho, pai, mãe, cônjuge, namorado, talvez um colega de trabalho, talvez um vizinho, talvez um amigo, talvez alguém que te trouxe para a igreja, talvez alguém que você ganhou para Jesus, que participava do corpo diaconal, do grupo de jovens, de mulher e de homem, que participava do grupo de teatro, foi músico da igreja, mas hoje está desviado. Quem conhece alguém que está desviado? Levanta a mão bem alto, bem alto, bem alto. Deixa a mão levantada, por gentileza. Querido Espírito Santo, lá dos céus, tira uma foto do rosto desse meu irmão agora, Pai. Tira uma foto. Obrigado, meu irmão. Baixa a sua mão. Você que trouxe a sua Bíblia, abra comigo no capítulo 10 do Evangelho de Lucas. Porque Deus, Ele tem algo sobrenatural para as nossas vidas. Nesse entardecer tão lindo aqui de Limeira.
capítulo 10 de Lucas, a partir do verso 25, diz assim: eis que levantou-se certo doutor da lei, tentando, dizendo: mestre, o que farei para herdar a salvação? Disse Jesus: o que está escrito na lei? E como tu lês? Respondeu ele e disse: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todas as tuas forças, de todo o teu entendimento, e ao próximo como a ti mesmo. Disse-lhe ele: respondeu bem, vá e vive isso. Ele, porém, querendo justificar-se, a si mesmo disse: Jesus, quem é meu próximo? Respondendo, Jesus disse: descia um homem de Jerusalém a Jericó, caiu nas mãos dos salteadores, os quais o despojaram, espancando-o, retiraram-se, deixando-o quase morto. Ocasionalmente, descia pelo mesmo caminho um sacerdote, vendo-o, passou de largo. De igual modo, também, um levita, chegando àquele lugar, vendo-o, passou de largo. Mas um samaritano que ia de viagem, chegou ao pé dele, vendo-o, moveu-se de íntima compaixão. Aproximando, atou-lhe as feridas, deitou-lhe azeite e vinho, pondo-o sobre seu animal, levou-o para uma estalagem e cuidou-o dele. Partindo no outro dia, tirou 2 dinheiros, deu ao hospedeiro e disse: cuida dele, tudo que virdes a gastar a mais, te eu pagarei quando voltar. Levante a mão para o Pai e diga comigo: Deus, eu não tenho pressa para ir, portanto, fala, porque essa palavra é para mim. Teu filho ouve. Meu Deus. Querido, antes eu queria deixar um abraço que meu pastor, pastor Josué Benson, ele mandou entregar para a pastora Ozaide, para a família dela. Pastor Josué sempre foi super amigo dessa família abençoada, e sintam-se abraçados por ele. Também trago um abraço da minha esposa, pastora Márcia, mulher que Deus colocou na minha vida, e estamos há 22 anos casados. Trago um abraço dos meus 2 filhos, meu caçula, Caleb, hoje tem 18 anos, mas desde os 15 anos, trabalhou, comprou um terreno com o dinheiro dele, construiu uma igreja com o dinheiro dele, dos amigos. Não tinha ninguém para assumir aquela igreja. E ele foi empossado aos 15 anos como pastor de uma igreja que ele comprou terreno, ele construiu. E como não tinha ninguém para assumir, ele foi empossado e assumiu aquela obra. E um abraço do meu mais velho, pastor Josué, que é um dos meus líderes de jovens, meu auxiliar direto lá na igreja sede, que casou, e ano passado nasceu a primeira filha dele, a minha neta, a Radassa. Então sintam-se abraçados por ele. A você que não me conhece, eu sou pastor da igreja do Evangelho Quadrangular, me converti em 92, e ouvi muito dos feitos da igreja de São Paulo, a igreja de Harold Williams, a igreja que Deus levantou, Ciro, Josué Benson, que veio daqui, Mário de Oliveira, ali da região de Bauru, pastor Rocco, e muitos gigantes na fé, muitos. Ainda há pouco estava encontrando com algumas pessoas, por onde tem passado, que tem sido exemplo. Veja ali o pastor Pedro de Americana, nosso coração é muito grato a vocês, por tudo que tem nos feito. E essa igreja sempre nos moveu, e eu me converti ouvindo contar as histórias aqui, reverendo Brocanelli, pastora Dionísia, e eu queria servir a Deus como eles, e hoje sirvo a Deus nessa igreja. Hoje eu sou superintendente na Ilha do Marajó, cidade de Anajás. 3 cidades estão sobre a minha responsabilidade: Anajás, que tem 25 mil habitantes, Chaves, que tem 17 mil habitantes, e Afuá, que tem 36 mil habitantes. Na minha região eclesiástica são
70 mil habitantes, 76 aproximadamente, e ali eu sou superintendente de 114 igrejas que eu, ao longo de 10 anos, com uma equipe de obreiro, nós abrimos. E sou pastor titular da igreja sede, que fica na cidade de Anajás, uma cidade que tem 25 mil habitantes, 5 mil membros da igreja do Evangelho Quadrangular. 20% daquela cidade é quadrangular. 20%. Que não desmerecendo ninguém, mas para que você consiga lá no final entender o que o Espírito de Deus quer dizer, é a maior igreja do Evangelho Quadrangular do Brasil, proporcionalmente é 20%, para você ter uma ideia, aqui são 350 mil habitantes, 300 mil, seria equivalente a aqui Limeira ter 60 mil membros na igreja do Evangelho Quadrangular, 20% da população. Anajás hoje é a maior igreja proporcionalmente do Brasil. Durante muito tempo a gente ouvia falar dessa catedral e é um sonho para mim estar aqui. Falava, olha, uma catedral para 5 mil pessoas, e eu estava ali nos confins da terra, num lugar longínquo, eu dizia, Deus, eu quero ver aqui também uma catedral, digna da tua glória, e vocês são respeitáveis. Eu estou usando aqui Limeira como referência, porque eu estou aqui, mas você é lá na tua cidade, porque a gente tem passado por muitos lugares aqui, tem visto o que Deus tem construído. E eu estou morando na quarta cidade mais pobre do Brasil, segundo o IBGE, a quarta menor renda per capita, e o 15º menor IDH, é a 15ª cidade com pior índice de desenvolvimento humano do Brasil, num lugar longe, onde 70% das famílias sobrevivem basicamente de Bolsa Família. Mas foi o lugar onde Deus me mandou pregar o Evangelho, e eu sonhava em ter uma catedral, mas eu dizia, Deus, como é que a gente vai construir uma catedral grande, digna da tua glória? Porque a gente quer viver as maravilhas de Deus, sabe, foi um feito muito honroso. Hoje essa igreja, eu acredito que ainda é a segunda maior do Brasil, acredito que a do pastor Josué tem 6.200 lugares, hoje seja maior, mas essa aqui é a segunda. E o pastor Lorival está construindo uma em Belém, já está cobrindo para 8 mil pessoas sentadas também. E eu tenho certeza que daqui a pouco terá um templo muito maior que esse, mesmo porque vocês vão precisar. Porque eu sei que Deus vai incendiar você na tua cidade, Deus vai incendiar você aqui, você vai fazer a missão, a obra de Deus de uma maneira que ainda que tivesse 10 cultos por dia nessa catedral, ainda não seria suficiente para congregar todas as almas que você ganhará para Cristo. E foi muito honroso para vocês, porque isso mexia conosco. A Quadrangular, ela tem cerca de 16 mil templos em todo o Brasil, 16 mil templos, e esse aqui era o maior. Você sabia que a Quadrangular ainda não tem em todo o Brasil hoje 15 igrejas, 15, que comporte mais de 2 mil pessoas sentadas? Das 16 mil obras, ainda não tem 15 igrejas. Para você ter uma ideia, nós temos aqui Limeira com mais de 5 mil pessoas, comporta a catedral. Eu não sei se São Paulo tem alguma outra que comporte 2 mil pessoas sentadas. Tem em Minas Gerais Poços de Calda, que é para 2.500. Em Belém tem a do pastor Josué e do pastor Lorival. Eu não conheço outra no Brasil que caiba mais de 2 mil pessoas sentadas. Eu queria construir também, para a glória de Deus e por causa da necessidade da igreja, uma catedral. Só que ali, além de ser uma região muito carente, a cidade que eu moro, ela não tinha rua, não tinha carro, era só um lamaçal. Eram feitos pinguelas de madeira, aqui eram as nossas ruas, pontes de madeira, e ali, por ser ponte de madeira, não tinha carro, não tinha areia naquela região. Para vir areia para Anajás, temos que comprar em outras cidades, fazendo frete de balsa. Sabe quanto é um metro de areia lá? R$290. Eu estou falando de um metro, não é uma caçamba com 12 até 30 metros de areia, um metro de areia. Eu digo, meu Deus,
Para construir uma catedral do tamanho dessa aqui, eu tenho que gastar 3 vezes mais do que foi gasto aqui. Um saco de cimento chega a R$64 lá. Mas nós queríamos e começamos. A Quadrangular hoje não tem no Brasil 15 igrejas com capacidade para mais de 2 mil pessoas sentadas. Mas lá na quarta cidade mais pobre do Brasil, nós erguemos uma catedral e já estamos usando, que ela tem a capacidade para 2.500 pessoas sentadas. Na quarta cidade mais pobre do Brasil, uma das maiores catedrais da Igreja Quadrangular. É lá que eu estou pregando o Evangelho. Mas só que eu não sou da cidade de Anajás. Eu vim de outra cidade, uma cidade chamada Barcarena. Cidade que fica ali na região metropolitana, a 30 quilômetros de Belém. Uma cidade que é muito rica, era a segunda cidade mais rica do Pará. Maior produtor de alumínio do mundo. Exporta alumínio para a Alemanha, para o Japão. O que sobra do alumínio, aquele que não presta para exportar, é exportado para São Paulo e para Santa Catarina, para fabricação de panela, cabos de alumínio e outras coisas. É uma cidade onde está o maior porto do norte do Brasil, que é o porto de Vila do Conde. Uma cidade que é muito próspera, que arrecada só de royalties da Vale do Rio Doce, da Ímeres do Brasil, cerca de R$30 milhões por mês. Quando eu saí de lá, tinha 60 mil habitantes. É uma cidade que ela nem precisa de recursos federais para se manter. E ali naquela cidade eu morava. Ali, pela graça de Deus, eu fiz a minha faculdade, me formei em pedagogia, fiz uma pós-graduação em psicopedagogia, fiz um mestrado em letras pela Universidade Federal do Pará, fiz concurso, minha esposa também é pedagoga, fez concurso, passamos, e eu era funcionário público daquela prefeitura. Por ser uma prefeitura próspera, os funcionários ganham razoavelmente bem. E eu, como educador, participava da área técnica, fazendo projetos, eu ganhava uma hora aula de R$50, eu tinha 200 horas. Há 10 anos atrás, o meu salário já era R$10 mil brutos, e a minha esposa ganhava algo em torno de 5, 6 mil. Nós tínhamos uma renda bruta familiar acima de R$15 mil. Aí quando eu sou chamado para pregar o Evangelho, eu fui convidado para ir da segunda cidade mais rica do Brasil, do Pará, perdão, para a quarta menor renda per capita do Brasil. Uma cidade que ficava muito longe, a 2 dias de distância de onde eu morava. Que Anajás fica na ilha do Marajó, não tem estrada, é barco. Para eu sair de Belém ou de Anajás, perdão, de Belém ou Barcarena para ir a Anajás, são 2 dias de barco indo e 2 dias vindo. Então não tinha como eu trabalhar numa cidade e ser pastor na outra. Ou eu falava, como muitos de nós, de maneira covarde, falamos para Deus: Deus, não dá para eu ir para lá, porque eu trabalho aqui, porque eu tenho meu emprego, porque eu tenho a minha casa, porque eu tenho a minha família. E o diabo tem usado essas armas poderosas contra o reino de Deus: dinheiro, tempo e família. E a gente tem engolido isso e tem dito: Deus, não dá para eu ir para assumir aquela obra, porque eu já trabalho, porque eu tenho que cuidar da minha família, porque eu não tenho tempo. E assim vai. Eu poderia dizer, como muitos de nós nos acovardamos e falamos: porque se eu for para lá eu posso passar fome, porque se eu for para lá eu vou enfrentar dificuldades. Onde meus filhos vão estudar? Ali não tem médico, você vai ver depois como eram os hospitais ali. Ali não tem a mínima condição. Muitas pessoas vinham e falavam: não vá, você vai passar fome, você vai adoecer, vão morrer, que não tem médico para lá. Mas quando a gente chega ao ponto de assumir uma postura covarde como essa, isso mostra que a nossa fé e confiança em Deus, ela acabou. Quando nós não aceitamos o chamado e fazemos aquilo que Deus espera que façamos,
É porque isso mostra que nós não confiamos em Deus. Parece que a palavra ela não funciona mais. Parece que a Bíblia perdeu a validade. Mas eu vim aqui para falar para você que Deus ainda funciona. A Bíblia não passou a validade. Se muita gente diz por aí não vai porque tu vai passar dificuldade, eu disse eu vou, porque eu creio que a palavra é verdadeira. E ele disse: não vi nenhum justo desamparado e nem a sua descendência mendigar o pão. Eu vou porque eu creio que ele vai cuidar de mim. Eu vim para dizer para você confiar e crer na palavra, que ela é verdadeira. Não importa para onde Deus te manda, ou não importa para onde Deus me manda, para onde Ele me mandar, eu irei. Ainda que não tenha um médico, eu não me preocupo, porque vai comigo um médico chamado Jeová Rafa, o Senhor que me sara, que cuida de mim, cuida da minha família. É o melhor plano de saúde que eu possa ter. Que vai comigo. Deixei trabalho, deixei emprego, deixei casa com conforto para ir para um lugar que eu nem conhecia. Não tive tempo para me preparar, não tive tempo para nada. Só que a nossa igreja, que já tinha 16 anos lá, corria o risco de fechar, porque o último pastor que tinha ido para lá, ele pediu para ser substituído, porque já não aguentava mais. A igreja já tinha 16 anos, já tinham passado 30 pastores por aquela igreja. Eu sou o 31º. Era um homem de Deus, guerreiros, valente, mas que só Deus sabe quantas malárias eles sofreram, quantas lutas eles passaram. Chegou um tempo que eles não aguentaram e não teve como ficar. E eu fui convidado para ir. E fui. A igreja ela era muito humilde, tinha 5 metros de frente por 11 de fundo, de madeira. Você vai ver daqui a pouco as imagens dela. Não tinha uma casa digna, era só um barraco de 4x8 onde a gente morava, não tinha sanitária. A gente fazia nos primeiros dias necessidade num saquinho plástico. Depois os irmãos cavaram um buraco, fizeram no chão, cavaram, fizeram um engradado de madeira com 2 buracos, cercaram de madeira, e era a sanitária que assistia todo mundo da rua. E era complicado, querido. Ali eu levei a sério a palavra, quando Jesus disse: vai de 2 a 2. E a fila às vezes era tão grande que tinha 2 buracos, tinha que ir de 2 em 2 fazer o serviço. Sofri 19 vezes malária. Passei muitas privações. Mas o tempo passou, hoje eu estou naquela cidade, uma cidade que Deus me levou, não só para mudar a realidade de uma igreja local, porque para onde Deus te mandou, Ele não te chamou para transformar só a realidade da igreja, mas Ele te chamou para transformar a realidade de todo o bairro, a rua, de toda a cidade, de todo o teu estado. Você foi para ali para fazer a diferença. John Wesley, ele dizia: não existe avivamento se não tiver transformação social. Feliz o lugar onde Deus é o Senhor. A gente sabe que tem uma igreja viva no lugar, é quando as coisas começam a ser transformadas. E hoje aquela cidade foi transformada. Hoje é uma cidade que não tem mais nenhuma ponte de madeira. Hoje são ruas acimentadas. Ela triplicou de tamanho. Hoje tem carros naquela rua. Hoje aquela rua, aquela cidade, ela foi transformada. É um novo polo para se viver. Você vai ver daqui a pouco. Mas precisou alguém fazer algo, parar no meio do caminho. Sabe, nós vemos na igreja pessoas que são catedráticos na palavra, pessoas que conhecem. Quando eu falo igreja, eu não estou falando de uma igreja local, eu não estou querendo falar de uma denominação, eu estou falando de igreja. Eu não prego só na igreja quadrangular, eu prego nas batistas, eu prego também nas igrejas da paz, em muitas assembleias. Eu tenho rodado por vários países da América do Sul, em todos os estados brasileiros, alguns países da Europa. Eu tenho observado que a igreja ela amadureceu muito na palavra. Tem lugares que a gente vê pessoas que conhecem a palavra melhor do que seu líder de célula. Tem membro de igreja que conhece a palavra muito melhor do que muitos diáconos.
Tem membro de igreja que eles conhecem mais profundamente a palavra do que o seu pastor. Só que muitos desses, em algum lugar, no meio do caminho, deixou de vigiar. Conhece, e começou a usar a palavra para justificar o seu ócio, para justificar o seu fracasso, para justificar as suas derrotas. E já só usa a palavra para debater, para discutir. Tem irmãos que gostam, quando alguém está falando da palavra, ele quer mostrar conhecimento. Olha, mas não é assim, é assim. Tem irmãos que se tornaram tão críticos, que às vezes o pastor está pregando no altar. Ah, o pastor precisa se reciclar. Ah, não é bem assim, não. Não é assim, não é desse jeito. Tem pessoas que são fanáticas só para estar debatendo a Bíblia. E a Bíblia não foi feita para isso. Certa vez Jesus estava pregando para uma multidão. E a Bíblia fala que de repente vem um doutor da lei. Ouvindo Jesus falar, e aquele doutor da lei, ele quer medir, testar conhecimentos com Jesus. Como muitas das vezes a gente quer testar o conhecimento com o pastor, com o obreiro, com o líder de célula, com o missionário, com fulano, com o beltrano, com o ciclano. Nós queremos mostrar que nós somos mais profundos na palavra que qualquer um. E queremos aparecer. E aquele homem foi assim, ele se levantou e disse: mestre, que posso fazer para herdar a vida eterna? Jesus olhou para ele e disse: ei, o que é que diz a lei dos profetas? Como tu lê? Meu Deus. Primeiro Jesus, ele pergunta: o que é que está escrito na Bíblia? E como tu lê? Como você está entendendo? Como é que você está lendo a Bíblia? O que que você está entendendo daquilo que você está lendo? Porque uma coisa é conhecer a palavra. E sabe de uma coisa? Jesus não está nem aí para a quantidade de coisas que eu conheço da Bíblia. Isso é o menos importante. O que interessa para Ele é aquilo que eu pratico do pouco que eu conheço. Por isso Ele pergunta: o que está escrito? E como tu lê? Como tu entende? Ele chegou, se viu encurralado, e Jesus disse para ele. E ele disse para Jesus: olha, ama o Senhor teu Deus com toda a tua força, de todo o teu coração, de toda a tua alma, com todo o teu entendimento, e o teu próximo como a ti mesmo. Jesus vira para ele e disse: então vai e vive isso, então viverás. Jesus estava querendo dizer: pratica, viva a palavra. Querido, nós precisamos viver a palavra de fato, saber que ela é verdadeira, que é a palavra de Deus para cada um de nós. Nós precisamos mostrar para essa geração que o nosso Deus é aquele Deus de Hebreus, que é o mesmo ontem, hoje e sempre. Ele não muda, Ele continua a operar milagres. Mas para isso acontecer, a igreja precisa se desengessar. E a igreja somos eu e você. Precisamos parar de estar embate. Olha, Tales falou que ele é só acima da média. Olha para aquele Tales aí, não sei o que, não sei o que. Olha, Paulo Valadão falou não sei o que, não sei o que, não sei o que. Querido, esquece essas coisas. Olha quanta gente na rua da tua casa está desviado, porque a gente fica perdendo tempo com esses embates e não vai pregar o evangelho. Olha quantos colegas de trabalho, quantos colegas de escola, quantos parentes nossos estão longe da igreja, porque a gente está perdendo tempo com coisas sem que nos trazem frutos para a gente. Olha, Beltrano está assim, Beltrano dança, Beltrano bate palma, e vai, querido, vive a palavra, vivamos a palavra, sejamos livres, tenha alegria de servir a Deus, tenha alegria, mas parece que nós perdemos a alegria. Às vezes eu fico olhando e analisando, digo: meu Deus, move o teu povo. Eu acho que por isso que Abacuque se desesperava e dizia: Pai, aviva o teu povo através dos anos.
Hoje de manhã eu estava vendo o pastor aqui. Bora, irmão, bora dançar, vem para cá, os homens, vem para cá, as mulheres, vem, vem para cá. E eu olhava para muita gente aqui dançando e pulando. Eu digo, oh Deus, que quadrangular linda, que igreja abençoada. Mas ao mesmo tempo a gente via uns irmãos que estavam ali, ó. E o irmão estava para se matar, feito paquita da Xuxa aqui, o pastor estava aqui pulando e vem, vem, vem. E muitos de nós eu dizia, oh meu Deus, dá minha perna para esse meu irmão, me dá a perna dele, que se ele não quer usar para ti, eu quero usar, eu quero dançar e não posso. E não posso. Aquele homem, ele queria se justificar de alguma forma. Porque às vezes a gente quer até dentro da palavra encontrar justificativa para não fazer a obra. Tem muita gente que fala, ah, pastor, eu não saio porque a Bíblia fala em primeiro lugar Deus. Mas olha, depois a família e só depois a obra. É verdade, querido. Só tem um porém, quando Jesus disse, busca primeiro o reino de Deus e a sua justiça, que as outras coisas vão te ser acrescentadas. E a gente está buscando primeiro as outras coisas. E buscando as outras coisas, a gente aprendeu a transformar Deus num mendigo. Dá para Deus só as piores coisas, aquilo que sobra da nossa vida. Porque é isso que nós fazemos. Quando a gente passa e vê um morador de rua, a gente dá as sobras. A gente dá aquilo que não está nos servindo, que não presta. E a gente está dando para Deus também a nossa sobra. Você sabe por que muitas das vezes a gente não vai todas as noites de culto lá na igreja? Sabe por que muitos de nós só vamos no culto de domingo a domingo? Sabe por quê? É porque a gente não tem tempo para ir para a igreja. Se coloca numa desculpa, não, porque muita correria aqui, tem que pegar 10 ônibus, tem que pegar trânsito, tem que pegar isso, tem que trabalhar. Pastor, eu trabalho de manhã, eu trabalho de noite, trabalho à tarde, faço um curso disso, faço um curso daquilo, tomo conta disso, não tem tempo para estar o tempo todo na igreja. Por isso que eu só vou no domingo. É verdade, não tem tempo. A gente só vem na igreja quando está sobrando tempo. A gente está dando para Deus aquilo que sobra dos nossos dias. Ainda há pouco, todos nós estamos falando, eu quero dar o meu melhor para Deus. Quem quer dar o seu melhor para Deus aqui? A gente fala, eu quero dar o meu melhor para Deus. E o que é o teu melhor para Deus? Você já olhou para dentro de você e se perguntou, o que é o teu melhor para Deus? Eu também falava isso, Deus, eu quero dar o meu melhor, mas o que era o meu melhor? Sabe o que eu descobri? Que o meu melhor para Deus é eu dar minha juventude para Ele. Enquanto eu tenho força para trabalhar e fazer alguma coisa para Ele. Pastor Ciro e pastor Osaide passaram muito tempo dando o melhor da sua juventude. Já no fim da vida, a idade já faltou. Talvez ela, quando vem aqui nessa tribuna, ela se lembre, oh Deus, como eu queria ter a força da juventude para fazer algo. E hoje, ao invés de darmos o nosso melhor, a nossa juventude, a nossa força de trabalho para Deus, a gente está investindo todas as nossas forças em trabalho, em estudo, em curso, nisso eu estou investindo em mim. Para quando sobrar o tempo, eu conquistar tudo que eu já conquistei, eu buscar conquistar algo para Deus. Eu estou dando o que sobra. Com isso, estou me tornando infiel. Por quê? Porque eu não estou sendo dizimista. Ah, pastor, mas eu dou o dízimo. Você pode dar o dízimo do dinheiro que Deus te dá, da tua parte financeira. Só que o escritor, lá em Malaquias, ele disse, tragam todos os dízimos à casa do tesouro. Eu quero falar para você, com a autoridade de um mestre em letras. Toda vez que se tem numa oração a palavra tudo ou todo, se está sendo literal, quer dizer tudo mesmo. Então tudo que Deus me dá, 10% não é meu, é dele. Inclusive do tempo de vida que Ele nos dá. Se Deus me dá 24 horas para eu viver, pelo menos 2 horas e 40 minutos não é meu, é de Deus, eu tenho que dizimar. Mas tem muita gente que não dizima, não faz isso, só vai de vez em quando na igreja. Lembra que a Bíblia fala que quando nós não dizimamos, o devorador vem e começa a devorar o que a gente tem. E o devorador está devorando a saúde de muita gente. Tem gente até no meio da igreja que está novo, 30, 40 anos, já está com diabetes, colesterol. A gente vai com o irmão, irmão, o que, é que você tem? Ah, pastor, eu estou com a Gabi Louro, eu estou com a Gabi Ruiva, a Gabi Moreno, a Gabi Careca, a Gabi Crespo.
e haja gastar dinheiro com médico, com remédio, com exame. Se a gente for ver no cemitério, grande quantidade de pessoas está morrendo cedo, sabe por quê? Não está dizimando dos seus dias para Deus, o devorador está vindo e está consumindo. Você quer viver muito e viver bem, o segredo é esse. Honra teu pai e tua mãe, começa a dar o dízimo dos teus dias para Deus. Ah, pastor, eu quero ir para a igreja toda noite, mas nem toda noite tem culto na minha igreja. Não tem culto toda noite, mas chega para o teu pastor e diz: pastor, hoje não tem culto, mas eu estou aqui, 2 horas e alguma coisa não é meu, é do Senhor. O que é que o Senhor quer que eu faça? O que é que eu pinte a igreja, que eu lave a igreja, que eu arrume as cadeiras? Se não, o Senhor quer que eu vá tomar conta de uma célula, quer que eu vá evangelizar? Eu estou aqui, isso não é meu, é do Senhor. Tem gente até que fala: não, mas eu posso não ir na igreja, mas lá em casa eu tiro o meu tempo para orar. Glória a Deus, mas o dízimo, a Bíblia fala que a gente tem que trazer na casa do Senhor. É o sacerdote que tem que administrar, é o teu pastor que tem que dizer: olha, vai, assume essa célula, toma conta disso, disso e disso. Você vai ver como a tua vida vai mudar. Sabe por quê? Tem muita gente que precisa trabalhar, perdão pela expressão, trabalhar feito um cavalo, de manhã, de tarde, de noite, fazer curso de madrugada, porque está correndo atrás da bênção. Porque se eu priorizo Deus e busco primeiro Ele, a Bíblia fala, olha o que a Bíblia fala, meu Deus, se atentamente ouvir a Deus e os mandamentos seus, o Senhor teu Deus te exaltará sobre todas as nações. Ai, meu Pai. Eu me pergunto, pastor Éder, como é que Deus vai olhar um mero aleijado lá no fim do Marajó, uma cidade pequenininha que ninguém nunca ouviu falar, que não tem uma rádio local, não tem uma emissora de TV local, não tem nada. Agora que inaugurou a primeira rádio da cidade, foi uma rádio, colocaram 20 caixinhas de som em 20 postes da cidade. Eu tenho, pastor Pedro, meu primeiro programa de rádio, eu vou lá e prego, sai 20 quadras da cidade. Como é que Deus pega e me faz andar por todo o Brasil, pregar em outras cidades? A Bíblia fala: ninguém acende uma chama para colocar debaixo de um alqueire, ao contrário, é colocado no lugar mais alto da casa para que todos vejam. Não te importa o lugar para onde você foi enviado, para assumir uma célula, para assumir uma congregação, para fazer a missão, para fazer a obra de Deus. Pode ser o local mais escondido, o local mais isolado, ali onde você está, a chama que está em você vai brilhar tanto que as pessoas te verão. O Senhor teu Deus te exaltará sobre todas as nações. Se ouvir os mandamentos e obedecer, olha o que ele fala mais lá na frente: você emprestará a muitas nações e não tomará emprestado. Meu Deus, você não tem noção do que é isso. Olha como a gente está longe de viver a palavra verdadeiramente. A Bíblia fala que nós emprestaríamos a muitas nações e não tomaríamos emprestado. Você sabe o que significa isso? Isso significa que Deus quer te abençoar se você for fiel à palavra de uma maneira tamanha, que se um dia o governador Geraldo Alckmin tiver aperreado para pagar o funcionalismo público de São Paulo, todo desesperado, ele te procura e diz: meu querido, eu estou precisando de dinheiro para pagar os funcionários, senão eles vão ficar sem um salário, vai ter greve, você me empresta? Quanto é, governador? É 500 milhões de reais, está aqui, eu te empresto. É isso que Deus prometeu. Mas a gente está tão descrente da palavra que parece que isso nunca vai acontecer na nossa vida. Nós emprestaríamos a muito e não tomaríamos emprestado. Tem muito de nós que estamos vivendo tão longe da palavra que, ao invés de nós emprestarmos a muito, tem gente que hoje, para ter crédito no seu celular, está emprestando crédito da operadora. Está amarrado, isso não foi feito para você, não. Só para você ter noção de como nós estamos distante do propósito de Deus. Será que Deus parou de funcionar? Será que Ele se arrependeu? A Bíblia fala que Ele não é homem para mentir, nem filho do homem para se arrepender das suas promessas. O grande problema é que nós paramos de confiar em Deus e começamos a confiar em nós mesmos. Vocês serão cabeça e não cauda.
Tem muito cristão que está indo para muito lugar. Pastor, eu já trabalho. O que é que você é, irmão? Glória a Deus pelo teu trabalho. Mas há 20 anos que eu sou servente naquela escola. 15 anos que eu sou garçom naquele restaurante. 30 anos que eu estou trabalhando. Estou para me aposentar. Eu sou técnico de enfermagem no hospital. Querido, Deus, ele te chamou para ser o diretor dessa escola, o dono desse restaurante, o médico, o diretor desse hospital. Você, cabeça, não cauda. Só que nós conhecemos a palavra e Deus não quer que só conheçamos, mas que vivamos. Aquele homem disse: Deus, o que eu faço? Quando ele falou aquilo, ele disse: vai e vive, vive a palavra, vive, vive a palavra. Aí ele, para querer se justificar, perguntou: mas Senhor, quem é o meu próximo? Jesus, ele propôs essa parábola, presta atenção, missionário. E ele sempre falava: o reino dos céus é comparado. E ele disse nessa parábola: descia um homem de Jerusalém para Jericó. Entenda que Jerusalém fica no alto da colina. Quando Davi viu aquela cidade dos Jebusitas, ele disse: aquela é uma cidade boa para ser nossa capital. É um local que vai nos proporcionar descanso, conforto, segurança, paz. É um local de descanso, nós temos que conquistar. Ele foi e conquistou. E Jerusalém, entre seus muitos significados, significa lugar de paz, lugar de segurança, lugar de conforto, de prosperidade. Fica no alto da colina. Dentro dessa parábola, essa Jerusalém significa a igreja nos dias de hoje. A tua congregação, a tua célula, que é um local de descanso, é um local de paz, é um local de segurança, um local onde Deus te chamou para ali você ter a tua estabilidade. E Jesus disse: descia um homem de Jerusalém a Jericó. Descia, porque Jericó estava lá no pé da serra, lá embaixo. Jericó significa maldição. Quando Deus mandou Josué entrar em Jericó, ele disse: destrói para todo sempre essa cidade, para que ela não se levante mais. Jericó está lá embaixo. Jericó simboliza esse mundo lá fora, amaldiçoado, que jaz no maligno. Por causa do pecado do homem, a terra se tornou maldita. Nós estamos na igreja, o mundo está lá embaixo, atolado na lama e no pecado. Aí a Bíblia fala que um homem descia de Jerusalém a Jericó. Como nós temos tantas pessoas na igreja, que estão ali no local de paz, estão ali no local de segurança, e de repente querem descer de Jerusalém a Jericó. Sai da igreja para querer dar uma volta lá no mundo, perdendo a referência. Esse homem desceu. Sabe, querido, essa pessoa que você conhece, que você levantou a mão e disse que está desviado, essa é um exemplo de pessoa que estava bem em Jerusalém, mas resolveu descer para ir a Jericó. A Bíblia fala que no meio do caminho vieram ladrões, roubaram, espancaram, deixaram ele quase morto. Evangelho de João, capítulo 10, verso 10, Jesus dá um adjetivo para o diabo. Ele diz assim: o diabo vem se não matar, roubar e destruir. O diabo é o ladrão. Quando nós inventamos de querer sair de Jerusalém para ir para Jericó, sair da igreja para dar uma volta no mundo, o diabo, ele vem. Quando a gente está em Jerusalém, nós estamos protegidos, cercado, ao nosso redor tem anjos, ao derredor o diabo ruge como leão querendo nos devorar. Mas quando saímos, o diabo vem e ele começa a roubar muitas coisas da gente. Tem muita gente que se desviou porque o diabo começou a roubar algo deles. O que, pastor? A inocência e a santidade. Tem muita gente que há tempos atrás achava um monte de coisa abominável, ridícula, e se afastava. Mas tem gente que perdeu a inocência, a sensibilidade de uma maneira tal, que aquilo que antes era nojento e vergonhoso, a gente tem como uma coisa normal. E muito de nós começou a querer se igualar ao mundo lá fora. Tem tanta gente que acha que as coisas é tão normal, que tem um monte de gente, talvez até no nosso meio, que pode não ter a última pregação do seu pastor gravado no seu celular, mas talvez tenha um bocado de música do Cristiano Araújo que se foi. Tem muita gente
que não tem sequer uma coleção de livros ali, do Trilho do Crescimento, ou de grandes pastores, mas tem a coleção completa do Roberto Carlos. Ah, pastor, mas não tem nada a ver, isso é normal, isso daí a gente não pode ser santarrão. O grande problema nosso é que tudo é normal. A gente começou com isso, tem uma canção que diz assim, tem nada a ver, isso é normal. Ô coisinha que faz crente se dar mal. Nós perdemos a referência. O mundo lá fora perdeu a referência. O mundo lá fora quer imitar alguém, mas vai imitar quem? Muitas das vezes a gente está tão longe do propósito, que a gente não é nem referência para nossas casas. Será que os nossos familiares querem nos imitar? Será que os teus filhos, eles olham para ti e querem te imitar? Será que os teus filhos querem ser igual a você? Quando você leva o teu filho lá para o salão de cabeleireiro para ele cortar o cabelo, o que é que o teu filho fala para o barbeiro? Ele olha para o cabeleireiro e diz, olha, faz o meu cabelo igual do papai aí. Não. Talvez o teu filho olhe para o barbeiro e diz, ei, faz o meu cabelo igual do Cristiano Ronaldo, assim, assim. Faz aquele costurado de rato aqui, assim, assim. Querido, não ria não, porque isso é vergonhoso. Que os nossos filhos não querem imitar a gente, mas querem imitar funkeiro, jogador de bola, bebedor, mulherengo, que não tem nada para nos trazer de bom. Porque muitas das vezes nem nós somos o referencial. O mundo lá fora quer imitar alguém, mas quem é que eles vão imitar? Quem é a referência, pastor Pedro, do mundo lá fora? Sabe quem é o ídolo dessa geração? O Erle Safadão. Sabe por quê? Porque o João Cristão, ele se acomodou. E eles vêm com filosofias que entram na nossa geração e querem nos destruir. Por isso Jesus levanta um exército de missionários da última hora, para se levantar e tentar ser exemplo, modelo para essa geração. Porque a filosofia deles destrói. Olha o que eles falam na filosofia deles. E eu já vi muito crente no status do WhatsApp colocar isso. Me perdoa pela expressão, mas eu vou ser literal no que eles dizem. Olha a filosofia deles, eu sou 99% anjo. Sabe aquele 1%? É safado, vagabundo e elas gostam. E o mundo acha que é isso. E muitos nós na igreja também achamos, é pastor, ninguém é perfeito mesmo. É verdade, ninguém é perfeito. Querido, Deus quer levantar uma geração no meio desses missionários. Por isso Ele te traz para esse congresso de missões. Para você bater no peito e dizer, eu não entro nessa. Eu sou perfeito como o Pai é. Eu sou 99% santo. Sabe aquele 1%? Eu entreguei para o Espírito Santo transformar. E hoje eu sou nova criatura. É isso. Tem muita gente na igreja que está dando uma volta lá no mundo lá fora, porque nós não estamos sendo referência. E o mundo tem se tornado mais agradável do que a igreja. Sabe qual é um dos sintomas da salvação dentro da gente? Não é quando a gente deixa o pecado, porque tem muita gente que deixa o pecado, mas tem vontade. Ah, eu não tenho prostituto, mas tenho vontade. Ah, não bebo, mas tenho vontade. Mas eu estou lutando, pastor, eu estou lutando contra a carne. Não. Um dos sintomas da salvação é quando antes eu era escravo daquilo, e hoje mesmo que eu veja, eu não tenho mais vontade do pecado, eu não tenho mais vontade, eu não tenho mais vontade, eu não tenho vontade de praticar, porque hoje o Espírito Santo é que vive em mim. Tem gente que está na igreja, mas vive uma vida presa. Ah, pastor, eu sou pecador. Que conversa, você não é pecador. Você é um santo que luta contra o pecado. É isso que nós somos. E caiu, o diabo vem e começa a roubar a santidade, a inocência, aquele desejo de fazer. Quando ele começa a roubar, pá, ele joga a pessoa no mundo. Depois que ele joga a pessoa no mundo, ele começa a destruir. Destrói a moral, destrói um nome que a pessoa construiu. Talvez essa pessoa que você conhece, que era desviado, antes era uma bênção na igreja, que pregava, que cantava, que evangelizava, que tocava, que fazia diferença, que todo mundo se orgulhava. Mas o diabo expôs numa situação que o pessoal fala, olha fulano, quem viu aquilo? Todo bêbado, drogado, caído, destruído. Olha aquele camarada, deixou a mulher, está com a outra. A outra já meteu chifre nele.
Querido, me perdoa se eu estou usando algumas expressões que você não está habituado a ouvir. É porque eu vivo numa região onde o povo, a gente tem que falar literalmente a língua deles, para que todos entendam. Então, se eu falar alguma coisa que você não esteja muito habituado a ouvir, por favor, releva, porque eu sou marajoara, e eu brinco que lá nós não somos, nós semos, mano. Então, releva. Tem muita gente que está ali, perdeu sua moranda de cabeça baixa. Contudo, no final, a Bíblia fala que o diabo vem matar. Tem muita gente que está quase morta espiritualmente, sangrando, caída lá fora. O diabo aprontou tanto que essa pessoa desviada está quase morta espiritualmente, está quase já nas últimas. Quando o diabo foi, quando aqueles ladrões foram, deixaram aquele rapaz lá caído, sangrando, ferido, porque resolveu sair de Jerusalém para Jericó. Essa pessoa que você conhece que está desviada, está sangrando lá no mundo lá fora, está ferida, está caída, está na desgraça. Sabe por culpa de quem? Por culpa minha, por culpa tua. Porque nós não fomos lá atrás pagar o preço por eles. Nós temos um hábito ruim de abandonar o soldado ferido no meio da batalha. Nós desistimos dele. Quero ganhar alma, quero ganhar alma. Mas eu tenho que cuidar daqueles que batalharam comigo. Pessoas que talvez um dia te trouxeram para a igreja, ou que você levou para a igreja. Tem uma história que dois rapazes, eles viviam numa determinada localidade, cresceram juntos, chegaram à adolescência, à juventude juntos, foram servir ao exército juntos. Estoura a guerra e eles vão para o fronte de batalha, servir no mesmo batalhão. E quando eles saem para a primeira campanha deles, eles são cercados pelos inimigos, que são metralhados, e um deles cai alvejado. Quando o seu amigo vê, ele se desespera, larga o fuzil, vai para querer socorrer o amigo. O sargento daquele batalhão dá o toque de recolher e todo mundo começa a correr. Ele: não posso deixar meu amigo aqui. Alguém o puxa e leva, e o amigo dele fica caído, sangrando, ferido, quase morto. Só que ele se desespera, ele chega no acampamento e diz: sargento, deixa eu ir atrás do meu amigo, deixa eu ir atrás, pelo amor de Deus, ele foi atingido, ele está morrendo, ele está esperando por mim. O sargento disse: eu não posso deixar você ir, uma hora dessa ele já deve estar morto, ou se estiver vivo, ele já está na mão dos inimigos. Se eu for deixar você ir lá, é mais um soldado que eu vou perder. E ele insistiu, insistiu, e nada, foi com o comandante, insistiu, insistiu, o comandante não queria deixar, mas até que ele conseguiu autorização e foi. Dois dias depois ele voltou com o capacete do seu amigo e alguns pertences dele. O sargento perguntou: e aí, cadê seu amigo? Você viu? Vi. Cadê ele? Morreu, sargento. O sargento, estressado, disse: eu falei para você não ir. Eu sabia que ele ia morrer. O que adianta você ir? Você arriscou a sua vida. Você poderia também ter sido morto. Você poderia estar ali no lugar dele. O que adiantou você ir? Ele disse: adiantou sim, sargento, porque quando eu cheguei lá, meu amigo ainda não tinha morrido, ele estava para morrer, mas deu tempo dele abrir os olhos e falar para mim: eu sabia que você voltaria. Muitos dos teus amigos só estão desviados porque talvez você desistiu dele. Qual foi a última vez que você ligou para ele: vamos para a igreja? Olha, eu estou na igreja, está uma bênção ali, tem a presença de Deus, mas o meu coração ainda não é completo, porque quando eu vejo um lugar vazio ali onde você sentava, o meu coração, ele dispara. Saiba que você pode estar nessa situação, mas você não deixou de ser meu irmão. Eu te amo, você foi lavado no mesmo sangue que me lavou. Ei, querido, não desiste dessa pessoa. Desiste dessa pessoa. Mas não, a gente desiste. Ele está sangrando, ele está clamando ali. A Bíblia fala que ocasionalmente descia por aquele caminho um sacerdote, ou seja, não era o caminho dele ali, ele descia. Quero lembrar você que na carta de Pedro a Bíblia fala que nós somos sacerdócio real. Sacerdote não é só aquele que serve no altar. Sacerdote é todo aquele lavado no sangue de Cristo, que recebeu a ordem do Senhor ir de por todo mundo e pregar o evangelho a toda criatura. Nós somos sacerdotes.
Mas muitas das vezes os sacerdotes, eles estão tão cegos com esse presente século, que às vezes esqueceram da sua missão, e praticamente só vivem para as coisas deste mundo, e para as coisas da igreja. Aquele sacerdote olhou, vendo, ele passou de largo, passou de longe. Não dava para ele parar. Talvez ele estava muito apressado, porque ele ia lá para São Paulo e estava preocupado, quem sabe, com o trânsito lá na marginal do Tietê. Não, vai demorar muito, se eu parar aqui eu vou perder o horário. Talvez ele estava apressado para ver alguma coisa do trabalho dele, para pegar o carro na concessionária. Talvez aquele sacerdote ali, ele estava apressado para fazer algo com a família, estava apressado para ir para a faculdade, estava apressado para alguma coisa. Eu estou contextualizando para você entender. Lógico que as preocupações dele eram outras, mas as preocupações dos sacerdotes do dia de hoje são essas. A gente não tem tempo para parar, porque tem que trabalhar, porque tem que estudar, porque tem que fazer isso, porque tem que fazer aquilo. Querido, se você aprender a ser dizimista, Deus vai te dar um tempo maior. Ele vai abrir porta de um emprego de meio expediente para você ganhar mais do que você está ganhando hoje. E sobrar tempo para você fazer para Ele o teu melhor, entregar a tua juventude. A Bíblia fala que as bênçãos te alcançarão. Só que a gente está correndo atrás da bênção, por isso que não está sobrando tempo, a bênção não está alcançando. Quando a gente parar de viver para a gente, viver para Deus, Ele vai viver para a gente. Ele não teve tempo. Muitos de nós não temos tempo para parar, para socorrer o caído, porque a gente está muito ocupado com as coisas do nosso dia a dia. Ah não, pastor, eu estou para terminar a faculdade, eu estou para terminar isso, eu estou para terminar aquilo. Pai, passou. Descia por aquele mesmo caminho um certo levita, que olhou, passou de largo e foi embora. Meu Deus. Aquele levita não podia parar. Talvez ele estava apressado, porque ele ia para o ensaio na igreja, para cantar, dá-me filhos, se não morro, eis-me aqui, Senhor, envia-me a mim. Talvez ele estava apressado, porque ele tinha que ensaiar. Talvez ele foi escalado para cantar naquela noite. Talvez ele estava muito apressado, porque tinha reunião de célula lá com o pastor, ele não podia chegar atrasado, ele tinha compromisso com a igreja, não dava tempo dele parar com a pessoa que estava caído. Ah não, pastor, se de repente eu paro, pastor, o meu pastor, para chegar atrasado na reunião, meu pastor vai brigar comigo, o senhor não sabe quem ele é. Eu tenho certeza que se você liga para o teu pastor, pastor, eu vou chegar um pouco atrasado, porque eu estou pregando o evangelho para alguém aqui, pastor, e eu quero ir com ele lá na igreja. O teu pastor vai dizer, meu querido, fica o dia inteiro, se precisar ir, mas traz essa alma. Tem vezes que a gente sai de casa tão apressado para vir para o culto, louvar a Deus, no nosso carrão, e passa no nosso, passa no lado, na casa, na frente daquele irmão que está desviado. A gente está tão atrasado, tão corrido, que nem tem tempo para parar e chamar ele para dar uma carona no nosso carro. A gente passa direto. Esse é o retrato de nós, era isso que Jesus estava falando. Esse sacerdote, esse levita, somos nós. Veio o sacerdote, não fez nada, e veio o próximo, que foi o levita. Depois do levita, veio o próximo, o samaritano. Aquele que os judeus tinham até rincha com ele, que ninguém ligava. Eu considero aquele samaritano, parece a igreja quadrangular. Eu sei que você não vive isso aqui, nunca viveu. Isso foi só a gente pela meio do mato. Mas antigamente o pessoal olhava para quadrangular, alguns anos atrás, os irmãos nossos que... Isso lá é crente, isso lá é igreja, o pessoal dança. Ah, olha ali, a mulher veste calça comprida, pinta os lábios. Ah, isso não é. Eu sei que você nunca passou por isso, né? Isso é só a gente para lá. Eu sei que sim. Em todo lugar do Brasil. Aí vem aquele irmão da quadrangular que ninguém liga. Sabe aquele irmão que a gente nem dá valor? Porque a gente é bom para julgar a vida dos outros. A gente que está escolhendo quem vai e quem não vai para o céu. Sabe de uma coisa, querida? Nem Jesus hoje é juiz. Ele vai ser juiz no juízo final, mas por enquanto ele é advogado, ele intercede. Então por que eu vou estar apontando o dedo para o meu irmão? Uma coisa, pastor Éder, eu tenho certeza que quando eu chegar no céu, eu vou ter dois sustos. Primeiro susto, pastor Pedro, que eu vou olhar no céu e vou ver
aquele camarada que eu jurava que não ia se salvar, eu olhar para ele e dizer, menino, escuta, tu te salvou, rapaz. Mas Jesus é muito bom mesmo. Tu te sal... Sabe aquele irmão que a gente diz, bom, se você se salvar, eu estou no céu. Mas eu vou ter uma outra surpresa, que eu vou procurar pessoas que eu juro que vão se salvar. E quando eu procurar, cadê fulano? Está lá no andar de baixo. Desce o próximo, um samaritano. Ele olha e ele se move de íntima compaixão. Meu Deus, como tem faltado compaixão na gente pelos irmãos. Ah, pastor, mas eu tenho pregado a palavra, eu já falei tanta vez para ele, agora deixa ele para lá. Ele já conhece a palavra, pastor, ele já conhece. Conhece a palavra, talvez até mais do que você. Mas se ele conhece a palavra, está na hora dele conhecer o amor. Então ama ele, não desiste dele. Faça ele conhecer o amor. Essa pessoa está louca para querer voltar. Talvez ela só esteja sem força. Talvez ela só esteja com vergonha, esperando que você vá lá e estenda as mãos para ele. Lembra que quando Jesus disse até os confins da terra, ele disse que o missionário tinha que ser testemunha primeiro em Jerusalém, na tua casa, na tua família, na tua igreja, na tua cidade, para depois ir para a Judéia, para depois ir para Samaria, para depois ir lá para Najás. Tem toda uma sequência. Ele parou, a Bíblia fala que ele deitou sobre ele azeite e vinho. Meu Jesus, olha a revelação. Você sabe o que é? Que simboliza essas duas coisas que o samaritano, que é a igreja hoje, derramou sobre ele. Primeiro é o vinho. O vinho é o símbolo de salvação do sangue de Jesus que nós tomamos. É o sangue que nos trouxe salvação. Foi esse sacrifício que nos trouxe salvação. Esse sangue significa a palavra que eu tenho que ir pregar para ele. Você foi salvo no sangue de Cristo. Olha, você pode estar em pecado, você acha que esse teu pecado é grande, mas nunca ele vai ser maior do que o poder do sangue de Jesus para te perdoar, para te libertar. Derramar o vinho sobre o ferido significa pregar, levar a palavra para ele. Qual foi a última vez que você pregou? Às vezes a gente fica de 11 horas da manhã, da noite, até 3 da madrugada no WhatsApp, com conversa fiada, com um bocado de gente, e não manda uma mensagem para aquela pessoa que precisa da palavra. Depois ele derramou o azeite. E o que simboliza o azeite, pastor? O azeite é símbolo do Espírito Santo de Deus, da unção. E como é que eu derramo o azeite? O vinho eu derramo quando eu prego a palavra. Mas sabe como é que eu derramo o azeite sobre as feridas dele? É quando 4 horas da madrugada, 3 horas da manhã, eu dobro meu joelho em casa e começo a orar por ele. Deus, toma conta do João, quebra o coração dele, tira essa cegueira dos olhos dele, liberta ele do pecado, faz isso. É quando eu chego onde ele está, abraço ele, meu irmão, eu te amo. Você vai sair dessa, eu vou te ajudar, você abraça. Quando você ora na tua casa, ou quando você ora com ele, é um unção que está na tua vida, ela sai, e esse óleo é derramado sobre ele, o Espírito Santo fortalece. É com isso que nós tratamos a ferida, é pregando a palavra e é orando. Ele pegou aquele homem, colocou sobre seu animal, levou até uma estalagem, cuidou das feridas dele. No outro dia ele acordou, entregou ao hospedeiro e disse, cuida dele. Toma aqui, 2 dinheiros. O que você gastar mais, quando eu voltar eu pago. Meu Jesus. Sabe o que ele fez? O que muitos de nós não fazemos. Você sabe o que é esse carro lindo e confortável que Deus te deu? É esse burrinho lá que aquele samaritano tinha. Quantas vezes você já usou esse teu carro para ser um instrumento, para trazer vidas para a igreja? Quantas vezes você já foi lá com esse teu carro, com essa tua casa, na casa do desviado? Para dizer, não, meu irmão, eu vim aqui, eu só vou daqui. Se eu não for para o culto, a culpa é tua, porque eu vou ficar te esperando. Vão quantas vezes? Querido, um dia você vai estar diante daquele que está sentado no trono, e eu também. Ele não vai perguntar para mim, para você, qual a marca do nosso carro aqui, não. Ele vai perguntar para a gente quantas pessoas nós levávamos para a igreja no carro que ele nos deu.
Ele não vai perguntar qual a casa que eu tinha aqui, quanto eu paguei, que tamanho ela era. Ele vai perguntar quantas pessoas eu ganhei para ele naquela casa que ele me deu, através de uma célula, um pequeno grupo, uma gangue, seja lá o que for. Ele não vai perguntar qual era a nossa formação acadêmica, ele só vai perguntar quantas pessoas nós ganhamos para ele com a formação que ele nos possibilitou a adquirir. Aquele homem, ele levou no seu animal, e olha que aquele homem, ele estava de viagem, pastor Éder. Ele poderia parar ali a viagem, mas ele podia seguir. Antes eles iam de pés, e as viagens demoravam dias, semanas, e aquilo ia atrasar muito ele. Ele poderia dizer, não, não vou parar, mas ele parou, como muitas das vezes nós não fazemos, nós não paramos. Não, não dá tempo de eu parar, porque eu estou fazendo isso, eu estou fazendo aquilo, não dá tempo para eu ser missionário, eu não tenho tempo para exercer isso, para fazer aquilo, porque eu tenho meus sonhos, eu tenho meus projetos, eu não posso parar. Querido, para a gente cuidar de quem precisa, tem hora que a gente tem que parar, esquecer os nossos projetos. Aquele que quiser achar a sua vida vai perder. Quando é que eu acho a minha vida? É quando eu vou atrás dos meus sonhos, eu tenho que estudar, eu tenho que trabalhar, eu tenho que fazer isso. E eu não estou desmotivando ninguém aqui a parar de estudar ou trabalhar. Eu estudei, cheguei ao mestrado, eu trabalho até hoje, sou concursado naquela prefeitura. Acontece que eu confio em Deus de maneira tal, que quando sobra o meu tempo, eu trabalho. E no sobra do tempo que eu trabalho, eu vivo e vivo bem com a minha família. Eu não recebo subsídio da igreja. Eu abri mão, mas porque eu quis, porque a Bíblia fala que o obreiro é digno do seu salário, o obreiro tem que viver do altar e para o altar. Só que a gente está enfrentando aquela batalha ali tamanha, e eu não estou por causa de dinheiro. Eu deixei um salário de quase 15 mil, para ganhar 30 reais por mês em Anajás. A igreja arrecadava 30 reais ali, perdão, 80 reais, eu pagava as taxas da igreja, pagava a conta de energia, sobrava 30 reais, esse era o meu salário. Foi uns 6 meses que haja comprar ovo para não morrer. E eu ganhava quase 16. Querido, quem ganha 100 reais por mês e no outro mês começa a ganhar 10 mil, consegue se adaptar tranquilo. Mas experimenta, você está ganhando agora 15 mil por mês, no outro mês vai ganhar 30 reais. O camarada fica doido. Eu só não enlouqueci porque eu já era louco, senão eu estava louco. Porque precisa ser louco para abrir mão de algo que a gente conquistou para ir atrás de Deus. Mas nós somos salvos pela loucura do Evangelho, que para Deus é sabedoria. Mas a gente não tem tempo para parar, e com isso as pessoas estão se perdendo. Você sabia que o ímpio, ele tem mais amor do que a gente? Pastor Éder, eu tenho certeza que muito mais pessoas queriam estar aqui hoje, mas não vieram, sabe por quê? Talvez não tinham dinheiro para pagar a sua inscrição, para pagar o transporte. E muitos de nós até tínhamos condições de ajudar, de pagar para que eles viessem. Mas a gente não investe. O ímpio, às vezes, ele tem mais amor no amigo do que a gente. Olha como ímpio é. Fulano vai ter o show do Elias Safadão hoje lá no ginásio, vamos lá. Cara, eu não posso ir porque eu não tenho grana. Não te preocupa que eu pago a tua entrada. É sábado, cara, vamos sair do emprego, vamos tomar uma para esquentar, porque está quente demais aqui em Limeira. Cara, não vai dar, porque eu estou sem grana. Não tem preocupa, eu pago a rodada por minha conta. O ímpio investe. E às vezes nós não queremos dar 50 reais para pagar um evento como esse. Não pagamos 50 reais numa camisa da igreja de alguma atividade. A gente chega lá em São Paulo, vou lá na loja do porco, vou comprar uma camisa oficial do porco aí, 100 e poucos reais. Às vezes, a gente não investe 50 reais em missões, mas paga 100 e pouco uma cadeira cativa para ver São Paulo e Corinthians no Itaquerão. Eu não estou dizendo que você abra mão do teu lazer. Eu gosto, eu sou vencedor. Sou vencedor porque eu aprendi que quem tem que ser vencedor. Por isso eu só torço para time que já ganhou pelo menos 3 vezes campeonato mundial. Entendeu, né? Entendeu, né? Então, até time a gente não tem que torcer para qualquer um.
Uma vez fala, ah, mas quem ganhou uma brasileira? Eu quero saber de brasileira, eu quero saber de mundial. Mas a verdade é essa. A gente está tão longe dos propósitos de Deus, que talvez os teus colegas de trabalho não sabem o nome do teu pastor. Mas eu duvido se eles não sabem o nome do time que você torce. Que a gente tem mais paixão e investe mais no nosso time do que na nossa igreja. Tem gente que tem TV a cabo porque não quer perder nenhum jogo do seu time. Mas tem muita igreja que não tem programa de televisão ou de rádio porque a gente não paga. Querido, para você ser missionário, não precisa você estar lá em Anajás, onde eu estou. Basta você dar o teu dízimo direitinho. Para você ser missionário aqui em Limeira, não precisa você, basta apenas você chegar, não, eu vou ajudar a pagar um programa de rádio lá na África, ou seja, lá onde for. Ele pegou, ele gastou do dinheiro dele, investiu. Quando eu fui chamado para ir para Najás, eu tive que, meu Deus, deixar os meus sonhos de lado. Larguei tudo, eu parei. Assim como aquele samaritano, ele parou, desceu do animal, eu tive que parar e fui. E quando é que eu acho a minha vida? Aquele que quiser achar a sua vida vai perder. Quando é? Quando eu vou só atrás de trabalho, eu vou querer as outras coisas deste mundo. Aí eu acabo perdendo. E quando é que eu acho a minha vida? A Bíblia fala, aquele que por amor de mim perder a sua vida, vai achá-la. Quando é que eu perco a minha vida? Quando eu deixo meus sonhos de lado para viver o sonho de Deus. Eu deixei tudo e fui para Najás. E Deus não fica devendo nada para ninguém. Sabe o que ele fez? Cuidou. Você precisa cuidar, seja numa célula, seja num pequeno grupo, seja evangelismo um a um. Depois que você cuidar dele, você tem que levar para a hospedaria. O que é hospedaria? É a igreja. E entregar na mão do hospedeiro, seja o líder de célula, seja o teu pastor, e dizer, cuida dele, que eu vou cuidar dos assuntos quando eu voltar. Está aqui, ó, eu vou investir nele. Está aqui, vai para encontro, vai para congresso, vai para missão, vai para isso, vai para isso. Investir. Mas muitos de nós não fazemos isso, sabe por quê? Porque a gente começa a dar um monte de desculpas. E a gente só dá desculpa porque não acredita na palavra de Deus. Não acredita. Não acredita mais que Jesus cura. Não acredita mais que Jesus faz isso, faz isso, faz isso. Querido, deixa eu dizer uma coisa. Eu não falo isso para me engrandecer, mas eu quero que você acorde para uma coisa. Você sabia que antes de aceitar Jesus, eu era aleijado? Sério, pastor Éder, antes de aceitar Jesus, eu era aleijado. Antes, quando eu entrei para a igreja, eu descobri o Deus vencedor, e hoje eu não sou mais aleijado. Talvez você diga, mas pastor, estou vendo que o senhor é aleijado. Aleijado eu? Você tem certeza? Sou mestre em letras, tenho 3 faculdades. Aleijado eu? Eu sou pastor de uma igreja com 5.000 membros. Aleijado eu? Sou pastor titular de uma das 20 maiores catedrais da quadrangular no Brasil. Eu, aleijado? Sou superintendente de uma região com 114 igrejas, das quais 113 fui eu que abri. Aleijado eu? Sou pastor de 136 pastores. Aleijado eu? Para mim, aleijado é aquele que serve um Deus que muitos de nós servimos e está dando desculpa de todo jeito para não fazer a obra, porque não confia na palavra. Paulo, quando escreve a carta aos Romanos, ele diz no capítulo 8, verso 31, que direi, pois, a essas coisas? Se Deus é por mim, você conhece. Mas como você está lendo? Porque às vezes a gente vê isso, entende da nossa maneira, compreende do nosso jeito. Como é que você está entendendo isso? Como é que você está lendo isso? Porque às vezes a gente usa isso em momento inapropriado. Só no momento da vitória, no momento da batalha, é. Ou então quando alguém está se levantando, olha, se Deus é por mim, quem vai ser contra mim? Não é para a pessoa,
que você tem que falar, é para circunstância. Tem gente que não está fazendo a obra porque está desempregado, tem gente que parou com o pique porque está enfrentando problema conjugal, problema financeiro, problema de saúde, problema de relacionamento, e está falando, ah, é problema, e não está. Quando Paulo disse, o que direi a essas coisas? É para essas coisas que você tem que falar, querido. Essas coisas que querem te parar, querem apagar o teu coração missionário. Diga para o desemprego, é desemprego, o que tu pensa que tu é? Ei, problema na família, o que tu pensa que tu é? Ei, dificuldade, o que tu pensa? Ei, problema, o que direi a essas coisas? Ei! Se Deus é por nós, quem será contra nós? Quando eu entrei para a igreja, muita gente dizia, pastor, tu não vai poder ser pastor? Por causa dessa tua perna aleijada, tu não vai ser pastor por causa disso, como é que você vai fazer isso, como é que você vai, e durante um tempo eu até achava que era verdade, até que eu comecei a ler a Bíblia, e comecei a descobrir o Deus dessa Bíblia, e eu comecei a perceber, e quando eu olho hoje para essa minha perna, eu olho para ela e disse, ei, perna aleijada, o que tu pensa que tu é? Quem tu pensa que tu é? O que tu acha que tu é, perna aleijada? Tu acha que tu vai me pedir fazer a obra? Tu acha que tu vai me pedir de alguma coisa? O que tu pensa que tu é? Se Deus é por mim, quem vai ser contra mim? Quem vai ser contra mim? Qual é a desculpa mesmo que está te impedindo de trabalhar? Não estou lembrado o que é mesmo? O que é mesmo? O que é o trânsito? O que é mesmo? É a falta de tempo? O que é a família? Qual é a desculpa mesmo, querido? Ei, o que é que está te impedindo de fazer a obra? Meu tempo está acabando. Eu quero que você assista rápido esse vídeo que eu quero orar com você. Então a gente vai passar esse vídeo amanhã. A gente quase está sem tempo. Peraí. Então é o seguinte: o horário das oficinas estourou. A gente passa o vídeo para te tomar a oficina. Amém. Glória a Deus. Então deixa logo lá no ponto lá. É porque vai parecer para você um pouco daquilo que, como era a cidade quando a gente chegou. E o que Deus fez na cidade e na igreja. Depois eu só quero propor um pequeno desafio para a gente ir para a oficina. Querido, não tenha pressa de sair da presença de Deus. Eu não sei quando a gente vai se ver de novo, eu não sei nem se a gente vai se ver de novo. Talvez eu morra de malária para lá antes de voltar aqui. Ou talvez você morra atropelado antes de a gente se ver de novo. É aquele que vive, que é em Cristo, ainda que morra, viverá. A morte é o troféu de vitória do cristão. Não tenha medo. Não tenha medo. Pode soltar, querido. Está travando. Tanto em Jerusalém, como em toda a Judéia e Samaria, e até os confins da terra. Está travando. No centro do Marajó, maior ilha fluvial do mundo, está localizada a cidade de Anajás. É de avião que se chega rápido a um dos municípios mais longínquos do Marajó. De Belém até Anajás são 50 minutos de voo, cruzando a floresta fechada e rios gigantescos. Uma cidade que cresce, se desenvolve no meio da floresta amazônica. Em Anajás, 22 mil habitantes vivem do extrativismo, da pesca, do comércio e dos empregos gerados pela prefeitura. Na pacata cidade, o principal meio de transporte são as bicicletas, que estão por toda parte.
Em 2006, o reverendo Josué Benson, presidente do Conselho Estadual, e o reverendo José Fernando, diretor de campo de Breves, enviam para Najás pastor Emerson Alves para assumir a obra naquela cidade. Ao chegar, o pastor Emerson deparou-se com uma triste realidade. Olha aí o meu Honda Sonata. Não tem ar-condicionado nem tração nas quatro rodas, mas tem um coração disposto. Olha as ruas da cidade como eram, pinguelas de madeira. Embaixo dessa vegetação é só um lamaçal. Isso aí vai chovendo, vai apodrecendo. A gente quebra com isso, cai, se machuca. Uma população assolada pela miséria, enfrentando uma avassaladora epidemia de malária, chegando a ser registrado 20 mil casos de malária por ano. Olha a situação dos hospitais. Casinholas de madeira. Olha as condições. Reclama do hospital da tua cidade ou do posto de saúde do teu bairro. Além de altos índices de prostituição infanto-juvenil. Olha a igreja como era. Com um pequeno grupo de irmãos que já faziam parte da igreja, começaram o trabalho de oração, jejum e evangelização. Inspirados por Deus e motivados pelo reverendo Josué Benson e pelo reverendo José Fernando, o pastor Emerson Alves iniciou o trabalho de cruzadas evangelísticas por vários rios e ilhas da cidade, chegando a reunir de 3 a 5 mil pessoas em ginásios e ao ar livre. Isso aí são trabalhos missionários de cura, libertação que a gente faz. A zona urbana da cidade tem 12 mil pessoas. A gente reúne 8 mil, 2/3 da população da zona urbana. A partir de 2008, após um mapeamento detalhado da cidade, ilhas e rios das comunidades ribeirinhas, o pastor Emerson Alves começou o trabalho de expansão da igreja. Em 2009, foram abertas 3 obras e foi realizado o batismo de 198 pessoas. Em 2010, foram abertas mais 4 igrejas, totalizando 7, e foi realizado o batismo de 285 pessoas. Eu te tirei. Em 2011, o visionário reverendo Josué Benson, observando o rápido crescimento e expansão da igreja, decidiu criar o campo missionário de Anajás, com as cidades de Chaves, Afuá e com sede em Anajás. Vai valer a pena. Iniciando com 10 obras abertas, com o mesmo espírito aguerrido. Isso aí são barcos que a gente chama rabeta. A gente chega a viajar 17, 20 horas debaixo de sol e chuva para chegar lá na localidade para pregar o evangelho. Por favor, reclama de passar 10, 15 horas na estrada no conforto do teu carro. Agora, reverendo Emerson Alves realizou o mapeamento de rios, ilhas e igarapés. Pessoal do som, adianta ele para os últimos 5 minutos. Montou uma equipe de pastores e obreiros locais. Aí. Só para adiantar, para remir o tempo. São imagens. São imagens do começo da construção da nossa catedral. Uma nave de 1.500 metros. Yes.
Aí olha o milagre que Deus fez na cidade. Uma cidade que não tinha rua, não tinha carro. Olha o milagre que Deus fez. Você que está acostumado com asfalto, com rua, com carro, para você talvez não tenha muita importância, mas eu que vivi, sei o que vi quando eu cheguei ali, vejo como Deus é poderoso para fazer muito mais do que possamos pensar ou pedir. Quando eu vejo carro nessa cidade, quando eu vejo aí prédio, alvenaria, mais eu creio que Deus é Deus. Aí os primeiros cultos na nossa catedral, nós cobrimos, fizemos o piso e começamos a fazer culto. Pastor Josué Benção, ele diz, igreja bonita é uma igreja lotada de pessoas para adorar a Deus. Isso aí são cultos normais, não é evento, não é congresso. Todas as noites nós temos, além dessa, só na cidade de Anajás são mais 49 igrejas com culto todas as noites. Pode adiantar um pouco mais. Amanhã a gente vai passar ele completo aqui. Não, esse... Aí já com as paredes levantadas, são 13 metros de pé direito, 4 portões na frente de 5 por 3,80, olha a estrutura de palco, na quarta cidade mais pobre do Brasil, uma das 20 maiores catedrais da Igreja do Evangelho Quadrangular. Cada portão desse de vidro custou 20 mil reais e o Deus provedor proveu no meio do deserto. Te coloca em pé no teu lugar, querido. É porque o vídeo ele está numa resolução muito alta e está pesando para o notebook. É só depois converter ele numa resolução mais baixa que pesa menos. Pensa nisso, querido. Seria muito constrangedor para mim se eu tivesse sentado numa cadeira como essa que você está, morando em uma cidade com a estrutura que tem a tua, tendo as ferramentas e as oportunidades que você tem, tendo um Deus que eu sirvo e tendo um corpo como esse, e estivesse ouvindo um aleijado que mora numa cidade com condições inferiores à tua, que serve o Deus que você tem, mas que não tem uma perna como as tuas. Ia ser muito constrangedor se eu estivesse ouvindo e vendo o que ele está fazendo para Jesus e eu não estivesse fazendo algo igual, eu ia ficar tão constrangido. Que a primeira coisa que eu ia fazer, eu ia dizer, Deus me perdoa. Porque eu deixei Satanás entrar no meu coração e eu estou dando desculpas. Eu ia chegar para o meu pastor e dizer, pastor, me perdoe. Porque eu deixei o Senhor trabalhando sozinho. Mas eu queria que você fosse um dos maiores missionários. Sabe por que foi que Jesus ele veio à terra? Sabe qual foi a primeira missão dele? Ele disse, eu vim buscar as ovelhas perdidas da casa de Israel. Ele veio resgatar os judeus que estavam desviados. Depois ele foi atrás de nós, os perdidos. Então diga para Deus, feche os teus olhos e pensa nessa pessoa que está afastada, que você conhece. Então diga para ele, primeiro Deus, eu vou sim atrás dos perdidos, aonde for, eu vou alcançá-los a qualquer custo. Mas em nome de Jesus, Pai, primeiro me ajuda a conquistar as ovelhas perdidas da tua casa. Diga, eu sou responsável por eles. Eu sou responsável por eles. Feche os teus olhos e ora por essa pessoa agora. Faça de conta que você está na frente dessa pessoa, conversando. Você vai dizer, não importa quem você é, Deus te conhece. Deus te ama e precisa de você. Ele não desiste de ti. E eu também não vou desistir.
Ele não desiste de você, Ele se importa com você, Ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Começa a dizer: Espírito Santo, até o final deste ano, nem que eu gaste o último centavo que eu tenho, nem que eu gaste o último recurso meu, mas eu farei de tudo para que essa pessoa esteja de volta ao meu lado, te adorando, te servindo. Eu vou atrás dele, eu não vou desistir. Abre o teu coração e começa a dizer: o teu sangue, Pai, foi derramado sobre ele. Você vai dizer: Deus, eu vou atrás dele, eu vou atrás dele. Começa a dizer: é minha responsabilidade, Deus. Eu não vou abandonar soldado ferido na batalha. Eu não vou deixar ele só. Eu vou atrás dele. Espírito Santo, me perdoa se eu deixei ele muito tempo longe. Se eu fiz o teu coração sofrer porque eu não fui atrás dele. Me perdoa em nome do Senhor Jesus. Eu serei o próximo dele, Pai. Eu serei o próximo dele. Eu serei. Jesus olhou para o samaritano e disse para aquele doutor na lei e disse: quem foi o próximo daquele homem? E ele disse: o próximo foi aquele que ajudou. Não pergunta quem será o teu próximo, mas seja o próximo da vida de alguém. Seja o próximo dessa pessoa que precisa. Aleluia. Deus não desiste. E você, a única maneira dele chegar até essas pessoas é você. Valeu a pena ter vindo? Então senta. Só fique em pé aqueles que fizeram inscrição para a oficina Missões Urbanas com Crianças. Só fique em pé. Pega as suas coisas já. Jackson. Jackson? Aonde? Vem cá. Então esse rapaz aqui, eu quero que vocês acompanhem o Jackson. Ele vai levar vocês até o lugar da oficina. Foi um prazer vê-los vocês. Que Deus continue abençoando. Acompanhe o Jackson. Ele vai conduzi-los até a oficina. O evangelismo criativo vão ser duas oficinas. O evangelismo através do esporte e o evangelismo através do teatro. Vocês também vão sair daqui. Aqueles que vão fazer o evangelismo criativo através do esporte vão ficar na Catedral da Graça, na nave. E aqueles que forem fazer o teatro, vocês vão subir na sala 22. Então agora só está saindo agora aqui quem vai fazer missões urbanas com crianças. Evangelismo criativo, fica em pé. Então vocês têm a opção de escolher o esporte e o teatro. Adriano, você vai fazer o que, Adriano? Hã? A célula. Se tem alguém... Ô, Ricardo, vem cá. Você aqui é um dos obreiros daqui de Limeira? Você vai acompanhá-los, você vai acompanhá-los até a nave que o Ricardo vai conduzir vocês. Chegando na nave, se você for querer o esporte, você fica na nave. Se você for querer o teatro, circo, expressão corporal, você vai subir até a sala 23 no terceiro pavimento, ok? Acompanhe o Ricardo, que ele vai conduzir vocês. E os que ficarem aqui optaram por célula, né? Quarta etapa, corre na frente para ajudar lá a recepcionar o pessoal, tá? Quem for pro teatro e circo é na sala 23. E você que ficou, vem para frente. Junta mais aí. Fogueira pega fogo quando junta uma lenha com a outra, uma brasa com a outra.
Acho.